Opa, galera, bom, vim aqui mostrar o trator que eu... Aí meu pai botando no diretão ele, canão cromadão aí, tudo jóia com vocês aí. Ó, ele tá reformadinho, né, tá tudo pintado. Falta lavar, não vou nem tirar do garpão aí, por causa... que não tem o que fazer com ele agora, né? Daí deixei mais mesmo no garpão. Eu vou mostrar uns vídeos aí pra vocês. Umas fotos de como é que ele ficou. Eu botei uma antena de rádio mesmo, porque não tinha outra. A anteninha é boa. Aquela baixa, levanta, né? Canão aí cromado. Trator de topzera mesmo. O diretão. Vou mostrar uns vídeos aí no final do vídeo. Eu vou mostrar umas fotos, um vídeo aí cruzando marcha. Como é que ficou o ronco dele. O show mesmo, o ronco dele. O banco tá meio sujo mesmo, mas é normal, né? E não tem esse negócio de trator gabinadinho. Cala a boca, bicho chato. Olha, isso não é um bicho chato mesmo, né? Mas é isso aí, ó. Tá com 1833 horas. Topzera mesmo, tá, hein? E o caninho cromado. Botei um adesivo aqui da CBN. Quando eu tinha uns... comprava, né? Agora não compro mais mesmo. Está dinheiro aí. Mas simplesinho mesmo. Isso aqui vem um formigueiro, se caga tudo, mas é trator simples, é assim mesmo, né? Mas aí, ó, tá tudo bom, de ano, tudo pintadinho. A gente quer vender aí também, né? Xodó, só falta botar as faixas. Xodózinho mesmo aí pra trabalhar, sempre puxamos fumo, né? Que a gente planta fumo. Daí, né, já temos tudo os fumos. Mas aí o tabaco. Plantemos aí, ó. Tá bonito, ó. Tá bonito o fumo. Nossa, eu vou ter que dar uma praidada nesse bicho aí, né? Vai pra lá, bicho. Cala a boca. Cala a boca. Bicho do diacho. Acertei. Agora não faz mais barulho. Mas é isso aí, galera. Só vim mostrar mesmo pra nós dizer aí que botamos no diretão. Fazia tempo que eu não postava um vídeo mesmo. Então, tá aí, ó. Careta, nós tiremos, né? Não tem o que fazer mais. Mas aí, ó. Engaiemos num pau. O trator engaiou num pau. Quebrou as ouras. Eu vou arrumar as ouras, viu? Mas tá show de bola, ó. Tenona aí, ó. Eu tinha pegado era isso aqui, ó. Só que não fica. Latinha de Monster. Ó, mano. Bota ali. Coisa, né, mano? Mas não fica porque aqui daí arranha tudo, né? Arranha tudo, ó. Aí depois vai briga. Mas é isso aí, gente. Esse aí, ó. Tratorel. Tratorzão. Pifou o farol. O farol não funciona mais. É onde acho. Vou ligar aí pra vocês. Só ver aí, ó. Ok, tá. Vou ligar o acelerado. Só vou mesmo ligar aqui. Eita, show mesmo o ronco dele. Tá estralando. Sai um fumaceirando de acho disso aí. Isso aí mata todos os mosquitos. É doido. E cheira mal que onde acho. E é isso aí agora. Fiquem aí com as fotos e os vídeos do trator de como ficou aí. Beleza? Valeu!